Praia de Boa Viagem, 26 sábado, dia sábado, e bem-vindos a mais um rolê. Olha aí, a Praia de Boa Viagem. Olha que maravilha de praia. Mais uma vez, mais um rolê, né? Comenta de que cidade você me assiste. Assim a massa. É tipo um copo isso aqui. Caraca, tem um palco aí embaixo. Olha isso, a coisa maravilhosa. Imagina, olha. Tá com sede, já tá gravando por aqui não, até por causa da localidade, tá ligado? Mas aqui você vê como resiste. Aí, Praia do Buraco da Véia. Vivo espera. Tomara que esteja gravando dessa vez. Esse domingo a sua chance de mudar de vida, de realizar todos os seus sonhos com Pernambuco da Sorte. Esse domingo tem 50 mil reais perfeito ao quarto Fazer, eu recomendo. Isso aqui é onde fica a magia, fica tudo aqui. Que é onde os caras pescam, ficam pescando. Vou ver se vai dar pra chegar até lá embaixo, tá ligado? Acho que não dá pra chegar até lá embaixo não, até porque, né? Convenhamos. Eu nunca tinha andado por aqui não, é a primeira vez e eu tô gravando. Olha isso aqui.
Eita porra. Isso aqui, bicho. É tipo um paredão, tá ligado? Vem de lá. E aí é as torres gêmeas. Ali é o Marco Zero, ver se dá pra ir pra lá ainda hoje. Tem ali um barco qualquer que vai passando por aqui. Tomara que não dê direito a torar essas músicas no vídeo. Olha lá. Aquele ali é o... sei lá, o porto que está em construção. Olha essa visão. Massa aqui. É a primeira vez que eu tô dando esse rolê por aqui, tá sendo gravado. Eu não ia deixar de desperdiçar a chance de registrar isso aqui, velho. Vou ver se dá tempo de ir por lá ainda hoje. Sair lá no Marco Zero. Olha aí, tá ligado onde é aqui, né? Olha lá, lancha lá. Olha isso, que maravilha. E aqui um pier qualquer, já no final de Brasília Teimosa. Essa visão, olha lá a visão dos prédios lá. Esse pier tem uma visão legal, a gente vai passar por aquela ponte ali, ó. Sabe-se lá do que eu aqui. Acho que é desse prédio aqui, ó. Esse prédio aqui, esse pier. Olha a visão desse pier ali, ó. Então vou ver se dá tempo pra ir lá pro Marco Zero pra fazer um vídeo lá. É a visão desse pier. Que é tipo um iate club ali na frente, tá ligado? Cheio de merda ali, velho. Acho que eu tava fedendo quando eu parei pra evitar a câmera. Do caralho. É horrível filmar no meio do povo, ficar tudo olhando. Vou esperar agora pra ir passar, atravessar.
Nós estávamos por ali e agora vamos lá pro Marco Zero. Só posicionar a câmera agora. Campina. Olha isso aqui. Algum show, alguma coisa por aí. De longe de onde a gente filmou, dava pra ver, tava tendo fio. Aqui ó, o Maracá aqui. À tarde, de sábado, tá quase 5 horas já. Chegamos em casa à tarde hoje. Vou lá parar por aqui. Tá lotado, né? Show do caralho por aqui. Show do caralho. Aí hoje a galera já foi tocada, foi no... Caralho, como tá lotado lá embaixo. Aí ficou popular. Tá demais lá embaixo. Pô. Tá tendo maracatu. Só por aqui, então.
que eu vejo ao pulando o pássaro, fazia acordar, esse está perto de mim. Parece que eu vejo ao pulando o pássaro, fazia acordar, esse está perto de mim. Muito obrigado. Essa música foi gravada por Bethânia. É engraçado que não disseram a Bethânia, o produtor, alguém do estúdio, que não existe bumbo, não. Ela canta não sei o que, bate de bumbo. Saí de casa, eu digo, vou dar uma voltinha e vim parar no centro de Recife, 5h27 da tarde, velho. Olha aqui, ó, isso aqui no centro de Recife, olha o efeito, que bonita essa estátua. Os detalhes, ó, essa placa. Circuito da Poesia, ó. É bandeira. Bonito isso aqui, tem aqui um QR Code, sei lá, acho que é para mais alguma informação. Se não estiver vendo direito, dá um pause no vídeo e assiste direitinho. Deixa o like, deixa o comentário para engajar o vídeo. Olha aí, ó, os textos aqui, ó, tudo bem direitinho. É isso. Aqui no centro da cidade, no centro da cidade de Recife. Sim, muito bem dizer qual é. Fizeram a cara dela, mas olha isso. Recife, 5h30 da tarde, vai saber lá que hora eu vou chegar em casa hoje. Ei, vamos embora! Vamos embora pra um bar, beber. Amanhã eu vou gravar aqui de novo no centro de Recife. Amanhã é domingo, eu vou chegar por aqui umas 7 horas mais ou menos. Eu vou gravar de novo aqui no centro de Recife. Isso é, essa bicicleta não quebrada aqui até lá, né? Mano, essas paradas de ônibus, essas paradas novas de ônibus é bonita, mas tipo, sei lá, é algo estranho. Jogado pelo chão, sinal vermelho, a gente para. Tem um ligado ali. Conjunto Praia do Janga, esse ônibus ali, ó. 1602. Nossa, porra, esse sinal aqui é ruim, porque não dá pra ver onde ele fecha nem onde ele abre, velho. Bora, rapaz, meu era pra estar em casa, não chegou em casa. Desculpa, não sei se eu não vai beber, Opa, tem mais um show gratuito por ali. Ah, não, é só um som. Grande amor. Grande amor. Estação Recife, centro do Recife. Sinal verde pra nós. Deixa eu ver, eu vou parar bem direitinho ali na estação Recife pra ver se sai na filmagem. Aqui ó, Ifane.
Aí, Estação Recife. Espero ter essa direitinho na filmagem. Há uma cota que não tem por aqui, mas a Estação Recife. Eu sempre passo direto no que entrei. Aguenta. Caralho, velho. Caralho, essa integração não é mais tipo passagem única, tá ligado? Tem que pagar agora que cada um está precisando usar. Eu também não vejo escapei da passagem. Tá porra! Lembrei ali do dentinho da calçada com uma coisa, danei a bicicleta pra cima. É isso que empena a gente, a gente atrás tá empenada, né?